Cada minuto que passa, os sentidos vão se rendendo a este espetáculo natural. Estamos na Golgã, um concelho que vive a vida de uma forma única e muito particular. Considerada a capital do cavalo, esta terra é também conhecida pela fertilidade dos seus campos e pela beleza das paisagens marcadamente rurais. Um verdadeiro museu a céu aberto, com uma personalidade própria que só um olhar atento pode descobrir. Renda-se a este paraíso na terra e deixe-se enfeitiçar por todo este ambiente. É para todos os amantes dos cavalos. É impossível perder. Esta feira é a tradição na modernidade. Quando se fala em cavalo lusitano, é indissociável da Golgã. É o expoente máximo do cavalo em Portugal. É um animal muito dócil, nobre e bonito. A Golgã tem tudo o que os outros têm e tem tudo o que os outros não têm. A Golgã é uma pequena vila rural que está situada no coração de Portugal, entre os rios Tejo e Almonda, na província do Ribatejo. O cavalo é o seu ex-libris, assim como o touro bravo e o campino. Na verdade, descobrir esta vila é mergulhar no melhor da história e conhecer o verdadeiro sentido da palavra tradição. Terra de gente arraigada, de tradições tauromáquicas cuja origem se perde na bruma dos tempos, a Golgã é um destino que vai gostar de descobrir. A sua fundação remonta aos primórdios da nacionalidade, quando Dom Afonso Henriques, ou Dom Sancho I, terá incentivado uma mulher da Galiza a abrir aqui uma estalagem, por forma a servir a Estrada Real. O local terá passado a ser conhecido como Vila Galega, tendo passado por metamorfose linguística ao atual topónimo. Aqui encontra talvez as mais belas paisagens de Portugal. Ninguém fica indiferente à imensidão, às formas e às cores deste cenário ribatejano. Visitar esta terra é encontrar um cenário abençoado pelos deuses. Gosto imenso dessa expressão. Visitar esta terra é visitar Portugal em toda a sua verdadeira acessão no que diz respeito aos usos, costumes e tradições. E visitar esta terra também é visitar a urbe rural que está preservada, a urbe rural que tem a arquitetura tradicional, as casas de branco e de ocre, as telhas em barro, as cantarias, mas sobretudo visitar esta terra, sobretudo no período da feira, e assistir a um desfile onde a nossa tradição coabita com a modernidade. O bucolismo aparente da paisagem, de uma beleza serena e imprevisível, a Golgã é o retrato vivo da história, um símbolo eterno das delícias de um tempo de plena melancolia. Uma vila de coração provinciano, mas com a elegância de uma qualquer capital europeia. O dia-a-dia da Golgã, eu penso que é o dia-a-dia de uma terra, de uma vila que grangeou, que está no ranking das 10 primeiras terras com qualidade de vida. Grangeou é o concelho mais verde pela Fórum Ambiente e ganhou há muito pouco tempo, além do galardão Eco21, ganhou há muito pouco tempo o Oscar do Imobiliário. Portanto, essa preservação da arquitetura tradicional com a modernidade. O rio, o gado e os cavalos à solta nas pastagens, a planura dos campos férteis, numa terra onde muitos têm ainda na agricultura, na pecuária e na exploração das florestas o seu principal sustento. Afinal, a Golgã ainda é o que sempre foi. Aqui parece haver uma certa imunidade à modernidade e ainda bem.
Os ribatejanos estão empenhados em que, pelo menos neste pedaço de Portugal, não se percam para sempre certos usos e costumes. Nós agradecemos. Como terá dito Fernando Pessoa, primeiro estranha-se e depois entranha-se. Esta Golgã e as suas gentes invadem-nos o espírito e a alma e mostram-nos a sua tão única maneira de viver. Golgã é a capital do cavalo de Portugal e realmente é o epicentro do mundo equestre português, mas é sobretudo hoje muito reconhecida, quer no continente europeu, quer no continente americano, e sobretudo hoje porque ela está integrada na rede Euroecos. Para além do cavalo, a Golgã encerra em si outras belezas. Mas há outros pequenos cantos com encanto para descobrir. A paz do seu dia-a-dia, a perturbante beleza dos seus monumentos e o silêncio remetem-nos para um reconfortante estado de alma. A cada esquina encontra-se o charme do passado. Mas atenção, a Golgã é para se conhecer a pé ou a cavalo. Portanto, equipe-se apressado. Típica, pitoresca, castiça. Chamem-lhe o que chamarem, a Golgã é sempre um compêndio de história e tradição. Só do passado não se faz o futuro, mas relembrar sempre ajuda a colorir o presente. Por isso, a proposta é começar pelo Ex Libris do Conselho, a Igreja Matriz. Dedicada a Nossa Senhora da Conceição, este edifício apresenta um soberbo pórtico manuelino de princípios do século XVI, bem como numerosos pormenores arquitetónicos que nos deixam boquiabertos. Em frente da igreja, o pelourinho da Golgã. Supõe-se que tenha sido construído quando Dom João III elevou a localidade à vila em 1534. O Museu de Fotografia Carlos Relvas situa-se nas imediações dos Passos do Conselho. Contém uma riquíssima exposição de fotografia do século XIX e início do século XX e é considerado o mais antigo ateliê de fotografia do mundo. Tão densa história refletida nos seus monumentos, a Golgã mantém vivos os hábitos do passado. Uma terra onde a beleza e o requinte fazem parte do quotidiano, uma terra onde a rusticidade convive harmoniosamente com a modernidade. Deixe-se levar até à Capela de Santo António, onde vai encontrar um ambiente calmo e apaziguador. A Golgã insiste em ser rural. Exalta e dignifica a sua ruralidade, mostrando a sua identidade e cultura, mas não descura a modernidade. O edifício Ecospolis é a prova disso, uma infraestrutura que faz a ligação entre o passado e o futuro. O edifício Ecospolis é a prova de que a Golgã não parou no tempo. O Ecospolis é um novo espaço preparado de raiz junto ao rio. A Golgã mantém o charme do passado, mas não lhe faltam as mordomias e qualidades exigíveis no presente. Aqui encontra-se o espólio do mestre Martins Correia, constituído por cerca de 600 peças entre esculturas, pinturas e desenhos. A aldeia mais portuguesa do Ribatejo, onde nasceu o escritor José Saramago, é parte integrante do património deste concelho, que se orgulha das suas raízes rurais. Para começar a visita, deambulo pelo centro da freguesia da Azinhaga, que está reservada aos que gostam de passear e de andar de bicicleta. Este recanto de Portugal, ainda pouco conhecido entre nós, alia paisagens deslumbrantes à simplicidade das pessoas e transformam-se, aos nossos olhos, numa experiência que fica para sempre. Possui igualmente um rico património histórico, cultural, artístico e social. Entre nesta freguesia e encontre mais uma das maravilhas do Ribatejo. A Capela de São José é um monumento que reflete bem a alma golganense. Em frente à capela encontra-se o Solar dos Serrões. Já a Capela do Espírito Santo e a Capela de São João da Ventosa são de uma simplicidade rústica comovente.
sempre foi a aldeia mais portuguesa do Ribatejo, é berço do Prémio Nobel da Literatura José Saramago e é também, por exemplo, também onde está outra quinta, que é a Quinta da Broa, que também, outro, e que também outra grande marca da criação cavalar. É nesta região que se localizam as mais antigas e prestigiadas codelarias de cavalo lusitano. Aqui ainda existem inúmeras quintas históricas que continuam a perpetuar o culto e o apego à terra. É quase impossível falhar a enorme Casa Branca, de porte aristocrático que ladeia a estrada de terra batida até Mato de Miranda. Trata-se da Quinta da Broa, a menina dos olhos da Zinhaga. A Quinta da Broa é o centro de um vasto conjunto de explorações agrícolas situadas nos concelhos da Golgã, Chamusca, Rio Maior e Santarém. E, acima de tudo, é o centro de uma reconhecida codelaria. O ferro Veiga é a garantia de qualidade. Aqui existem dezenas de cavalos lusitanos aos quais é irresistível fazer uma festa. Este é também um espaço privilegiado do cavalo puro sangue lusitano, animal nobre e de postura altiva, inteligente e doce. Existem lugares que não precisam de apresentações demoradas, que não precisam de elementos decorativos exagerados, em que as expectativas são colocadas num pedestal. Existem lugares como este que merecem ser vistos de perto. Sejam bem-vindos à Quinta de Salvador. Aqui a atmosfera é magnética, densa e inexplicável. A Quinta do Salvador é um dos grandes monumentos da Golgã e o seu nome, um símbolo. É uma casa muito agradável porque se abrem as portas, fecham-se as portas, estamos no campo, abrem-se as portas e estamos no centro da vila. Foi quartel-general de Junot na altura de Napoleão. E penso que é um ícone da Golgã. Sede de uma casa agrícola que agrega várias propriedades, a Quinta de Salvador é uma das imagens fortes da ruralidade golganense, um verdadeiro inóstico. Aqui encontra-se com a natureza e desfruta de um excelente momento de paz. Como vê, a Golgã mantém o encanto de uma típica povoação ribatejana. Mas agora vamos fazer uma pequena pausa neste nosso périplo. Uma pausa para conhecer a gastronomia do concelho. A Golgã tem uma cozinha tão rica e variada como a sua paisagem e o seu património. A gastronomia ribatejana reflete a tradição campina e a influência do rio. Dotado de um ambiente familiar, o restaurante central alia a mestria da confecção aos melhores produtos da cozinha portuguesa. Sente-se à mesa connosco e venha saborear este belo manjar. O restaurante central é um espaço interessante num ponto de paragem obrigatório para os verdadeiros apreciadores da boa mesa. O cardápio é o resultado de uma confecção onde a imaginação e a arte de bem cozinhar proporcionam sensações únicas ao paladar. Tenho a couve com feijão e com todas as carnes de porco. Não são de azeite, é de carne, não é? E de sopas. Tenho o bacalhau cozido com batata e couve e grão, que é o São Martinho. O dia São Martinho era o prato preferido das pessoas que vinham à Golgã, era este. Mas agora já não é tanto. Hoje a escolha recai mais no bife à central, que tem um sabor especial, mas há mais. O entrecosto à golganense, que é o entrecosto frito acompanhado com amiga, que também é muito bom. O rigor na escolha dos ingredientes e nas técnicas de confecção fazem deste espaço fantástico um local de excelência. Mas o melhor é guardar um espaço para a sobremesa, porque tem muito para onde escolher. É difícil ficar indiferente à monumentalidade destes pratos, mas agora vamos conhecer uma das feiras mais castiças de Portugal. Thank you.
vila pacata e tranquila, a Golgué transforma-se todos os anos, como por encanto, nas primeiras semanas de novembro, devido à famosa Feira Nacional do Cavalo. A 33ª Feira Nacional do Cavalo, a 10ª Feira Internacional do Cavalo Lusitano e a tradicional Feira de São Martinho puderam ser visitadas entre os dias 7 e 16 de novembro na Golgué. Há uma panóplia de acontecimentos, desde os concursos das várias vertentes do cavalo, porque é a Feira Nacional do Cavalo, apesar de não ser a Feira do Cavalo Nacional, mas é, sobretudo, uma feira em que o lusitano é exaltado. E por isso a Feira de São Martinho vem desde o século XVI, a Feira Nacional do Cavalo vem desde 1972 e a Feira Internacional do Cavalo Lusitano nasceu em 1999 para um espaço próprio. Vir à Feira da Golgã é perceber a cultura do Ribatejo, é sentir o cheiro a castanha, é ver belos cavalos, é conhecer a ancestralidade de um Portugal profundo que não quer perder a sua identidade. A Golgã é a meca dos amantes do cavalo há muitíssimos anos. Esta feira é importantíssima para nós criadores, para nós aficionados ao cavalo, para quem gosta de cavalos e não conhece a Golgã, acho que tem que cá vir, porque vale a pena. A capital do cavalo já se vestiu a rigor para receber o evento equestre mais importante realizado em Portugal e um dos maiores do género na Europa. Um espetáculo equestre belo e único no mundo. A Feira Nacional do Cavalo, ou Feira da Golgã, teve origem no século XVIII, quando era conhecida por Feira de São Martinho. Foi criada com a intenção de promover os produtos agrícolas da região, mas os cavalos começaram a aparecer devido à existência de importantes criadores nas lesírias do Ribatejo. Atualmente, é reconhecida internacionalmente como uma das melhores feiras de mostra de equídeos. O que é que representa para si esta Feira Nacional do Cavalo aqui na Golgué? É a melhor feira do mundo. Porque sempre vim cá desde pequenino, sempre estive cá com meus pais e com meus filhos, que tenho aí tudo. E tenho aí uns cavalos para vender. Adoro os cavalos. É uma paixão que tenho, sou ribatejano. Já está no sangue. É, acho que é. Vivo muito esta feira. Agora são outros tempos, porque no meu tempo, o tempo do Manuel Conde e do Davi Ribeiro Terço, quando éramos solteiros e tudo, eram só 3 dias. 10, 11 e 12. E aqueles que vinham de fora, a camisa dava sempre para os 3 dias, o fato dava sempre para os 3 dias. Os tempos agora são outros, mas a verdade é que os participantes têm que usar obrigatoriamente traje de gala. Um regalo para os olhos. Um verdadeiro desfile de tradição. Podem também adquirir os mais variados produtos, desde botas e chapéus, selas e arreios, peles e peças de artesanato, queijos, enchidos, licores e castanhas assadas. A par do cavalo, pode também provar a castanha assada e o vinho novo. Afinal, estamos no São Martinho, à altura de ir à adega e de provar vinho. Água pé, castanhas e vinho, faz-se uma boa festa pelo São Martinho. E se a tudo isto juntar os cavalos, tanto melhor. Aí estão os melhores ingredientes para uma bela festa. Nas provas equestres, a prova de maniabilidade do concurso completo de atrelagem na Quinta de Santo António revelou-se mais uma vez um excelente espetáculo. Tem uma apetência muito grande para o cavalo, não é por acaso que a Feira da Golgã já se faz há 500 anos. E já há 10, 12 anos que vemos sempre esta feira regularmente e não conseguimos perder. É uma paixão. É. O programa de provas é extenso e variado. Cada dia é um. Mas há uma certeza. O
rei, o senhor desta feira, é mesmo o cavalo do lusitano. Como criador do cavalo lusitano, para nós é o mais belo e o melhor cavalo. E não é só pela sua morfologia, mas também pela sua funcionalidade. É um cavalo com um temperamento extraordinariamente dócil, é um cavalo generoso, é um cavalo nobre e é um cavalo que dá para um passeio no campo, dá para torear, dá para saltar obstáculos. Como é a panágio da feira, o Largo do Arneiro foi invadido durante todo o dia por cavalos corretamente aparelhados e montados por amazonas e cavaleiros trajados a rigor. Aqui se apresentam todos os criadores de cavalos com os seus mais belos exemplares que vão participando nas várias provas desportivas e atividades destinadas aos apaixonados do mundo equestre. E a noite traz consigo mais beleza, mais tradição e mais espetáculo. O Largo do Arneiro, o rocio da capital do cavalo, enfeita-se mais uma vez para receber a multidão de nacionais e estrangeiros. É aqui o palco onde acontecem os mais belos espetáculos equestres. Na Golgã, marcam presença os principais criadores nacionais e internacionais que aproveitam a ocasião para vender os seus melhores exemplares. Para todos os que costumam vir à Feira Nacional do Cavalo, há cheiros e imagens que nos ficam para sempre de memória. É agradável. Eu já cá venho há muitos anos, há cerca de 20 anos, e de ano para ano tem vindo a melhorar. Uma feira que aconselho aos amantes de cavalo. Para quem gosta de cavalo, há que vir aqui. Acho que está muito boa, como sempre, todos os anos. Eu venho à feira todos os anos e realmente feira de cavalo é feira de cavalo. Não há outra igual. É aqui que todos os amantes dos cavalos fazem honra em vir. Nesta vila desfilam os usos e costumes, a identidade cultural de um povo. É esta pequena grande diferença que destaca e que torna esta Golgã única. Foram vários os espetáculos equestres que aqueceram as noites frias. A Escola Portuguesa de Arte Equestre marcou também presença, como já é. A maior e a mais importante feira dedicada ao cavalo. Aqui mostra-se o melhor do mundo equestre, num ambiente de paixão e tradição. Devem vir, quem não conheça, porque isto é uma feira única no mundo. É muito bonita e muito bem organizada. Olha, eu acho que quem não vem à Golgã não pode ter sentido o que é ancestralidade. É como se fosse umas peças de um museu que estão estáticas e que nesta altura se tornam dinâmicas, se animam e que é um museu vivo, sobretudo na altura da feira. A Feira da Golgã fecha assim com chave de ouro mais uma edição. Esta feira é um reencontro de amigos, um encontro de todos os amantes do cavalo e o certame que mais promove o puro sangue lusitano a nível nacional e internacional. Portanto, para o ano, a trote ou a galope, a Golgã espera por si. Uma herança histórica espelha-se em cada monumento que observamos. A disposição do património, os recantos idílicos, a surpresa em cada curva e caminho são atributos de que a Golgã se orgulha. Se nunca cá veio, acredite-se que está sempre a tempo. O outono não tem que ser necessariamente uma chatice. É, aliás, uma ótima altura para conhecer Portugal e redescobrir belas regiões como esta. Deixe-se encantar pela Golgã, pelos seus monumentos, pela sua história, pelas suas tradições e pelos seus cavalos. Esta terra recompensa-lo-á mil vezes.